ficar aí. Vamos colocar uma galerinha aqui. Aquela, peraí. Um ponto de ação aqui. Tá bonito, gente. Tá bacanão. É, te xingam muito na internet, mas qual foi a primeira, pior coisa que falaram ao vivo? Ao vivo? Cara, então, sabe o que aconteceu? Sério que eu vi isso? Você quer ouvir isso mesmo? Eu quero. Me ligou, mas não voltei nunca mais. Nossa, transar com você é bom porque com meu ex machucava. Não rolou pra ninguém também, foi um livramento de Deus. Não rolou pra ninguém. Bloquear aparelho é fone perdido. Eu acho que dá. Fone perdido. Pra acho que eu tô incomodando a cabeça. Outra coisa é... Se você sabe de fora, você não consegue mais encontrá-lo. Se você bloqueia ele e apaga... Justin. Tem duas opções. Justin. Bota pra lá, João, você nunca deve ter saído do seu quarto, filho de uma puta. Ih, gente, desculpa. Eu achei que eu tava comentando na internet. É Rafael, né? É Rafael. Tá. É, então, seguindo aí o tema do vídeo, então, que foi falado pra você, né, na vida real, né? Os comentários assim que você não curtiu muito. Né? Eu leio muita coisa, né? É, acho até que esse é um erro. Pra gente que trabalha com isso, a gente fica... Sério, né? Fica lendo as coisas e às vezes acaba ficando... Porque tem muito comentário desnecessário... Diria até que imbecil em muitos momentos, né? E até agora não chegou. Então, mas nem você que falou isso. Ah, não? Não, tô zoando. Você sabe que o Rafael foi... Sabe que o Rafael foi o cara mais escroto do mundo, né? Que eu tinha tudo pra ser inimigo dele. Vou contar. A gente tava disputando um papel na Multishow. Aí tava eu e o Rafael disputando um papel. Ah, ele me contou. Aí o diretor falou assim, olha, é um de vocês dois. Mas aí, só pra eu ter certeza como é que vai ser o improviso, faz uma cena de improviso, falou pro Rafael, você é o assaltante, você é o assaltado. Aí Rafael chegou e falou assim, parado, mão pro alto. Aí eu falei assim, ah, desculpa. Ele, pum, me matou. Me tirou do teste. Eu não falei uma frase. Ele me matou, mas eu voltei como zumbi. Foi sem querer, cara. No meio do caminho eu vi que eu fiz merda, mas ele voltou como zumbi. Ele me matou. A cena era eu e ele. A cena de improviso era eu e ele. Ele me matou e ficou solando. Rapaz? Ficou solando. Galera, o que eu já disse de trazer a revista Piauí pro set? Cadê a Veja? Aí é hora de tu se fuder. A morte é um bicho estranho. Na batida da minha mão eu sinto. Quando a morte alcança o indivíduo, ele fica meio que fingindo que tá tudo bem. Que tá tudo bem. Quando a morte alcança o indivíduo. Ação. Foi ótimo, perfeito. Valeu, vídeo, até a próxima. E assim, não mudou em nada. Oi, desculpa. Olha só, eu pedi a minha salada, tem meia hora já e nada. O senhor pediu, foi salada? Isso, foi uma salada com suco, por favor. Oh, rapaz, o senhor vai desculpando aí, que eu esqueci de fazer teu pedido lá. Não tem problema. Mas eu peço pro pessoal botar na frente lá.